Olá, está no ar o Destaques da Semana. A partir de agora você vai acompanhar um resumo do que foi notícia no Estado e na Assembleia Legislativa. Confira os principais assuntos desta edição. Plenário aprova política de incentivo ao consumo de carne suína em Santa Catarina. CCJ, Finanças e Comissão de Trabalho se reúnem para deliberar matérias antes do recesso. A Assembleia e o Governo firmam parceria para facilitar consultas da legislação. E ainda, responsabilidade social. Cerimônia marca entrega de certificado e troféu destaque SC. Estas e outras informações você acompanha a partir de agora no Destaques da Semana, que já está no ar. Olá, a gente abre esta edição falando sobre os projetos aprovados em plenário. Uma matéria que tem como objetivo evitar abusos burocráticos de órgãos públicos foi aprovado pela Assembleia e segue agora para a sanção do governador. Foi é aprovado em plenário o projeto de lei de autoria do deputado Bruno Souza, do Partido Novo, que veda aos órgãos de fiscalização e controle do Estado a exigência de preenchimento de qualquer cadastro ou sistema com informações e comprovações que já tenham sido exigidas por outros órgãos públicos, sejam federais, estaduais ou municipais. Conforme a justificativa apresentada por Bruno Souza, o objetivo da proposta é evitar abusos burocráticos eventualmente cometidos por parte da administração pública junto ao cidadão. Durante a sessão, os parlamentares também aprovaram um projeto de lei de autoria do deputado Kennedy Nunes, do PTB, que determina que todos os órgãos públicos estaduais devem passar a inserir nas placas de obras um código bidimensional QR Code. O código deverá ser vinculado à página do Portal da Transparência, permitindo acesso às informações sobre a execução da obra. Tanto o projeto de Bruno Souza quanto o de Kennedy Nunes ainda precisam ser sancionados pelo governador para serem transformados em lei. E ainda, falando sobre as deliberações em plenário nesta semana, os deputados aprovaram a criação de uma política de incentivo ao consumo de carne suína em Santa Catarina. Projetos na área de conscientização sobre a violência sexual contra crianças e adolescentes e na área da saúde também passaram pelo Parlamento. Instituir uma política de incentivo ao consumo de carne suína no estado de Santa Catarina. Esse é o objetivo de um projeto de lei aprovado em plenário e que agora segue para a sanção do governador. A proposta de autoria do deputado José Milton Schaefer, junto com outros parlamentares, busca, por exemplo, estimular a inclusão da carne suína na merenda das escolas e promover estudos e pesquisas que contribuam com o desenvolvimento da produção. Atualmente, Santa Catarina é o maior produtor e exportador de carne suína do Brasil. Nós somos um Estado eminentemente produtor de carne suína e a gente observa que o nosso hábito diário, nós consumimos pouca carne per capita durante o ano. O catarinense ainda consome menos. E ela é uma carne mais saudável do que a carne bovina, é uma carne que tem 50% do custo da carne bovina e ela é uma ótima opção para o cardápio do catarinense. Então precisa criar política pública que incentive, que esclareça a população. Da qualidade da carne suína. Com isso, vai melhorar também para a cadeia produtiva dos suinocultores catarinenses, além de melhorar a alimentação e a saúde do catarinense. Durante a sessão ordinária, os deputados também aprovaram um projeto de lei de autoria das deputadas Luciane Carminati e Marlene Fengler. A proposta torna obrigatória a divulgação nos livros e materiais didáticos, disponibilizados ou patrocinados pelo Poder Executivo Estadual, da seguinte mensagem: Você tem algo a dizer? Diz que sim. Violência sexual contra crianças e adolescentes é crime. Nós sabemos que, na maioria das vezes, é através da escola que os educadores denunciam os casos de violência e abuso sexual que envolvem crianças e adolescentes. Por diversas vezes nós tivemos é, é, momentos onde os educadores trabalharam essa temática e, ao terminar o trabalho, ao concluir, acabam recebendo denúncias de violências e de abuso sexual. Nós queremos estimular as crianças e adolescentes que sofrem violências a denunciar, para que assim a gente possa proteger a nossa infância e a nossa adolescência. Os parlamentares também aprovaram outro projeto de lei, de autoria do deputado José Milton Schaefer, que desobriga os hospitais filantrópicos ou municipais de apresentarem certidões negativas de débitos estaduais quando forem celebrar convênios para receber verbas estaduais para o custeio e manutenção dessas unidades. Até o final de 2023, eles precisarão apenas comprovar que possuem, no mínimo, 20% da taxa de ocupação de leitos disponibilizados para o Sistema Único de Saúde, o SUS. Santa Catarina, 80% do atendimento SUS é feito por hospitais filantrópicos. Todos nós sabemos que o SUS remunera muito baixo os, proced... os atendimentos médicos. A maioria desses hospitais tem problemas com certidões negativas. E a nossa ideia é que o deputado que atende, o, o hospital filantrópico que atender pelo menos 20%, na verdade a maioria deles atende 90% SUS, é, ele fica dispensado da apresentação de certidões negativas estaduais para a celebração de convênios. Com a Secretaria de Estado da Saúde, ou com o governo do estado, ou com prefeituras. Isso é do interesse público, porque vai permitir com que esses hospitais, ao receber recursos, possam atender um número mais de pessoas e continuar com as suas portas abertas. E na Comissão de Constituição e Justiça, os deputados aprovaram mudanças no Código Estadual do Meio Ambiente, além de matérias relacionadas ao empreendedorismo e ao passe livre para veículos públicos em pedágios que cortam o Estado. Confira os detalhes na reportagem. A Comissão de Constituição e Justiça aprovou um projeto de lei que altera o Código Estadual do Meio Ambiente para inserir as Reservas Particulares de Patrimônio Natural, as RPPN, no Sistema Estadual de Unidades de Conservação da Natureza. A matéria é de autoria conjunta dos deputados Bruno Souza e Mauro de Nadal e segue agora para a Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. Também foi aprovado um outro projeto do deputado Bruno Souza que institui o Código de Defesa do Empreendedor de Santa Catarina. A matéria estabelece princípios e deveres a serem observados pela administração pública para aprimorar a liberdade econômica no Estado. Na mesma reunião, os parlamentares aprovaram um projeto do deputado Jerry Comper, determinando aos serviços públicos que operam nas rodovias estaduais de Santa Catarina o fornecimento de dispositivos eletrônicos, as tags ou outro sistema, aos veículos das polícias civil e militar, do Corpo de Bombeiros Militar, da Secretaria de Estado da Administração Prisional e Socioeducativa e ambulâncias dos serviços públicos de saúde. O objetivo é que esses veículos tenham passe livre nas praças de pedágio. A matéria segue para a Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público. O relator do projeto na comissão foi o deputado Milton Obos. As concessionárias elas prestam um serviço né, e tem que haver um interesse público. Por isso que esse projeto é importante. Né? Então, as viaturas da Polícia Militar, da Polícia Civil, do sistema prisional, assim como as ambulâncias que têm. É, que ter caminho de urgência não podem ficar parados em uma fila de pedágio. Então as concessionárias fornecem esses tags para que esses veículos possam transitar normalmente né, no passe livre e o serviço público fique melhor. A CCJ também aprovou mais um projeto do deputado Jerry Comper. A matéria retira do regime de substituição tributária do ICMS as operações de saídas de sorvetes. Picolés e derivados e dos produtos necessários para a fabricação dessas mercadorias quando praticados pela indústria que fabrica os produtos em Santa Catarina. A comissão também aprovou um projeto de lei da deputada Marlene Fengler que obriga a reserva de espaço para o tráfego de motocicletas nas vias públicas de grande circulação das regiões metropolitanas de Santa Catarina. O objetivo é tentar reduzir o número de acidentes envolvendo este tipo de veículo. A circulação de motos fora da área reservada sujeita o infrator a multas de trânsito. Esses dois projetos seguem para a Comissão de Finanças e Tributação. E você vai ver depois do intervalo: comissões realizam reunião conjunta para deliberar matérias antes do recesso. Estamos de volta. Nesta semana, as comissões permanentes de Finanças, Constituição e Justiça e de Trabalho realizaram duas reuniões conjuntas com o objetivo de dar celeridade às matérias antes do recesso de fim de ano. Confira os projetos aprovados. Nesta terça-feira, as comissões de Finanças e Tributação e de Trabalho, Administração e Serviço Público fizeram reunião conjunta no plenário da Assembleia Legislativa foi aprovado o projeto de lei complementar proposto pelo Tribunal de Justiça de Santa Catarina que unifica a taxa do fundo de reaparelhamento da justiça e o selo de fiscalização, que são cobrados nos cartórios para custear os serviços judiciais. Também recebeu parecer favorável do colegiado o PLC que altera a lei de emolumentos. Entre as modificações, a informação complementar sobre a existência de protesto da certidão da situação jurídica atualizada do imóvel, procedimento de adjudicação compulsória extrajudicial e procedimento de alteração de nome e sobrenome. As duas matérias seguem para a análise do plenário. Buscando a desburocratização. Isso simplifica, isso melhora o, o serviço público e oportuniza também né, uma, uma desburocratização, um, uma simplificação dos trabalhos, não criando nenhum prejuízo para a sociedade, muito menos para o governo. Os parlamentares também aprovaram outro projeto, mas que teve modificação por meio de emenda e por isso retorna para a Comissão de Constituição e Justiça. O PL cria o Conselho Estadual de Trabalho, Emprego e Renda. O texto proposto pelo governo do Estado previa a implantação do órgão que será responsável pela promoção e coordenação de políticas de trabalho, emprego e renda em Santa Catarina. A sua finalidade é analisar, discutir, propor e acompanhar a elaboração e execução da política de trabalho, emprego e renda no estado de Santa Catarina. É um conselho é, constituído aí por nove membros e nove suplentes, né? É, numa tripartite, onde participa governo, empregadores e... É sociedade. Né? E em outra reunião conjunta, os deputados aprovaram um projeto de lei complementar que prevê a ampliação da comarca de Concórdia no Oeste Catarinense. Veja os detalhes com o repórter Rubens Cardiga. As comissões de Constituição e Justiça, de Tributação e Finanças e a de Trabalho, Administração e Serviço Público realizaram reunião conjunta nesta terça-feira. Os parlamentares aprovaram um projeto de lei complementar que cria a sexta vara da comarca de Concórdia, no oeste de Santa Catarina. O texto que agora segue para o plenário transforma cargos de juiz de direito daquela comarca de entrância final para entrância especial. Esta alteração permite que Concórdia seja elevada à vara regional de falências e recuperações judiciais e extrajudiciais. E vai passar a atender as comarcas do Meio Oeste, Oeste e da região Serrana. Na mesma reunião, foi aprovado o PLC que amplia os quadros do Ministério Público Estadual de Concórdia, para se adequar à mudança promovida pela Justiça Estadual. Uma grande comarca, então ela tem a necessidade de reposição de, de juízes, de promotores, e por isso a importância desse projeto de lei, né? uma vez inclusive que. O próprio Tribunal de Justiça e o Ministério Público pretendem já fazer essa instalação no próximo dia 8. Né? Então, por isso, a necessidade da aprovação desse projeto. E a Assembleia Legislativa e o Governo de Santa Catarina firmaram um convênio de cooperação que vai facilitar as consultas da legislação vigente no Estado. O Poder Executivo passará a ter acesso à base de dados de consulta legislativa do Parlamento, para a inclusão dos decretos estaduais, que serão compilados e consolidados. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Moacir Sopelsa, o Procurador-Geral do Estado, Sérgio Laguna Pereira, e o secretário de Estado da Administração, Luiz Antônio Dacol, assinaram um termo de cooperação que dá ao Poder Executivo acesso à base de dados de consulta da legislação vigente, que é mantida pelo Parlamento. A partir deste convênio, o portal www.alesc.sc.gov.br barra legislação, que permite ao cidadão realizar pesquisas sobre as leis estaduais, passará a contar também com os decretos estaduais. A Gerência de Controle e Atualização de Atos Normativos da Assembleia já trabalha há vários anos na compilação e consolidação de leis. Agora, a extensão deste serviço, em cooperação técnica com o governo, deve avançar para os decretos normativos da legislação. Os decretos também serão compilados e consolidados. Na verdade, os decretos eles complementam as leis, regulamentando-as e é importante que o cidadão que acessa as leis também possa acessar os decretos e possa fazer isso de uma forma consolidada, né? O objetivo é aprimorar esse mecanismo de busca, de consulta, e permitindo uma ferramenta que consolide as versões alteradas dos decretos. Hoje nós temos decretos em que houve sucessivas alterações, em alguns casos mais de mil alterações, e a gente precisa de uma ferramenta tecnológica que possibilite que o cidadão tenha acesso à versão atualizada, a versão em vigor de cada decreto. Né? O portal de pesquisa da legislação será reestruturado no ano que vem e irá exibir a compilação das normas estaduais publicadas pela Alesc e também os decretos. A Assembleia vai fornecer ao Poder Executivo apoio técnico e operacional. Para a inclusão, compilação e consolidação dos decretos. Trabalho que deve ficar sob responsabilidade de representantes indicados pela Procuradoria-Geral do Estado e pela Secretaria da Administração. Nós imaginamos, com a nossa base de dados, lá que num período de 120 dias nós conseguimos fazer toda essa migração. E a partir disso começar as indexações, ou seja, é um processo gradativo. Né? Então, o, o, trazer essa massa de dados que nós temos lá e a partir do, do da expertise que já tem a equipe da Assembleia fazer, começar a fazer a indexação. Dos decretos com o banco de legislação, com as leis complementares, as leis originais e assim por diante. O presidente da Assembleia Legislativa destacou que o convênio é um avanço, permitindo a pesquisa de forma bem mais fácil e atendendo os princípios de acessibilidade e transparência. É mais um passo de que é, tanto o Executivo quanto é, o Legislativo fazem é, aquele dever de nós podermos dar conhecimento para as pessoas de todas as ações que são, é, que são feitas, tanto aqui no, no Legislativo quanto lá no Executivo, e permitindo que aquele que vai entrar no site da Assembleia Legislativa também possa ver as ações do Executivo, e vice-versa, aquele que entra nas ações é, no site do Executivo possa ver também todas as ações da Assembleia. Acho que isso... É, tem muita importância e vai ao encontro daquilo que a população quer, de poder conhecer é, as ações de cada poder. E você vai ver depois do intervalo: sessão marca a entrega do troféu e certificado de responsabilidade social, Destaque SC. De volta com destaques da semana, um ato solene realizado no plenário da Assembleia marcou a entrega do prêmio Troféu Cidadão da Unali ao programa Antonieta de Barros do Parlamento Catarinense. O projeto foi o vencedor no país na categoria de projetos especiais. O programa Antonieta de Barros da Assembleia Legislativa de Santa Catarina foi premiado com o troféu Cidadão na categoria Projetos Especiais. O presidente da Unali, a União dos Legisladores e dos Legislativos Estaduais e responsável pela premiação, veio pessoalmente ao Parlamento Catarinense para fazer a entrega do troféu ao presidente Moacir Supelsa em ato solene realizado no plenário. A divulgação do prêmio foi no dia 11 de novembro durante uma cerimônia realizada em Recife, capital de Pernambuco. Um projeto que foi instaurado pela por esta casa legislativa que tem um resultado fantástico pela inclusão social, principalmente de jovens em estado de vulnerabilidade, mas principalmente abrindo a oportunidade desses jovens serem oportunizados no mercado de trabalho e se prepararem aqui para enfrentar no dia a dia e na vida lá fora. Então é uma sensação realmente poder estar aqui de um belíssimo projeto e parabenizar mais uma vez a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. O deputado Kennedy Nunes quando presidiu a UNALI em 1996, foi o idealizador do troféu Cidadão como forma de estimular projetos nas assembleias legislativas de todo o país. Esse é um projeto nacional. A Assembleia Legislativa de Santa Catarina, durante o ano 23, pode usar o título Assembleia Cidadã por esse projeto fantástico, que é feito com adolescentes de vulnerabilidade econômica e social e o bom de tudo é que eu queria esse prêmio, né? A período em que eu fui presidente da Assembleia da União das Assembleias do Brasil, eu nas visitas eu descobri que cada Assembleia faz um trabalho além do que é previsto e muitas vezes fica escondido, nem mesmo os deputados ou funcionários da própria Assembleia sabem. E essa foi uma forma da gente mostrar e gerar uma competitividade. Porque no outro ano cada um vai querer esse troféu. E o recurso que é destinado é para aplicação no próprio projeto, que muitas vezes, por ser dinheiro público da Assembleia, não é possível aplicar no projeto. Assim eles vão poder fazer uma aplicação. A responsável pelo programa, Antonieta de Barros, falou sobre a premiação recebida: o selo da Assembleia Cidadã, que permanecerá na casa por um ano, tá? mas o troféu. E mais 20 mil reais que a premiação que será investido no PAB. O PAB leva o nome da nossa querida deputada Antonieta de Barros, primeira mulher negra a ocupar uma cadeira no Legislativo catarinense. Uma mulher à frente do seu tempo. Então, tenho para dizer que a, este ano para a Coordenadoria de Estágios foi um ano de grandes conquistas e próspero. O presidente da Assembleia, deputado Moacir Sopelsa, participou do ato solene e destacou o diferencial que o programa Antonieta de Barros representa na vida de jovens e adolescentes. Os estagiários que vêm para cá, que que, que podem é, vão se preparando, vão conhecendo, é, vão conhecendo a vida mais, é, vão estar preparados para quando é, é... Terminar o estágio, serem incluídos na sociedade poder ter poder encontrar um trabalho, estar, estarem mais preparados para poder encontrar um trabalho. E a Assembleia Legislativa realizou uma sessão especial para a entrega dos certificados de responsabilidade social e o Troféu Destaque SC. Mais de 60 empresas e organizações foram contempladas. Veja como foi a premiação. A Assembleia Legislativa realizou no plenário a solenidade de premiação de empresas e entidades que se inscreveram e foram selecionadas para receber o Prêmio de Responsabilidade Social. A sessão especial foi presidida pelo deputado estadual Rodrigo Minotto, que falou sobre o significado da premiação. Representa o reconhecimento de todas essas entidades, empresas que trabalham visando a responsabilidade social e ambiental de todo o nosso estado de Santa Catarina. Nós estamos na 12ª edição, onde a Assembleia Legislativa oportuniza essa possibilidade de entregar esses certificados a essas empresas e entidades, para que elas possam também, junto com esse certificado, poder publicizar todo o trabalho e todo o nosso reconhecimento nessa área da responsabilidade social e ambiental. A cerimônia premiou 61 organizações com fins não econômicos e empresas públicas e privadas que foram selecionadas a partir da análise do balanço social apresentado no ato da inscrição. As empresas e entidades que obtiveram os melhores índices na avaliação também receberam o Troféu Responsabilidade Social Destaque SC 2022. Foram entregues sete troféus em cinco categorias diferentes. O troféu é uma escultura exclusiva produzida em ferro reaproveitado de autoria do artista plástico catarinense Sérgio Canali. Um dos destaques da noite foi a FUCRE, Fundação Educacional de Criciúma, mantenedora da UNESC, a Universidade do Extremo Sul Catarinense. A instituição foi representada na cerimônia pela professora Gisele Silveira Coelho Lopes, pró-reitora de pesquisa, pós-graduação, inovação e extensão. Ela falou na tribuna em nome de todos os homenageados da noite, destacando a importância do prêmio. Representa um reconhecimento por todo um trabalho realizado durante um ano é, e posso dizer que o ano de 2021 foi extremamente desafiador para todas as instituições, até porque foi num, um período né, de uma pandemia em transição, em que os recursos eram escassos, estávamos nos adaptando ao novo normal, né, e reconhecendo as diferentes necessidades que o cenário o apresentava. Então, eu posso dizer que é um reconhecimento de uma casa que é muito respeitada pelos catarinenses, que é a Assembleia Legislativa, e que coloca essas entidades como aquelas que são destaque no Estado pelos trabalhos realizados em prol do desenvolvimento sustentável. A organização do prêmio fica a cargo de uma comissão mista, formada por representantes técnicos de órgãos públicos e da sociedade civil, entre eles o Parlamento Catarinense. Esta comissão elabora o edital, abre inscrição e avalia o balanço social dos inscritos. Este ano, o colegiado foi presidido pela representante da Federação Catarinense dos Municípios, Daina Marissa Pamato. Isso faz com que a empresa, a instituição, tenha uma relação não só com os seus clientes, né, ou os seus usuários dos seus serviços, mas também com a sociedade que está ao seu entorno. É, às vezes, uma empresa pode ter algum impacto é, na, no bairro em que atua, um impacto um pouco negativo, mas ela pode retribuir de alguma forma. E isso é muito importante para o crescimento também da, da população, da sociedade, é, social, ambiental e até economicamente, porque isso pode. É, é melhorar a qualidade de vida das pessoas. O prêmio de responsabilidade social foi criado por meio de lei estadual e nos últimos 12 anos já entregou mais de mil certificações. Ao receber a certificação e o troféu, a professora Gisele Lopes da Unesc também destacou a importância da responsabilidade social dentro das organizações é preciso enxergar a responsabilidade social a responsabilidade ambiental mas também a governança o quanto que essas organizações conseguem fazer a gestão dos seus recursos mas também uma preocupação com o desenvolvimento humano ao ponto de fazer com que as pessoas que fazem parte desse processo consigam transformar o próprio meio a partir das ações que realizam Parabéns então a todos os vencedores. E o destaque da semana fica por aqui. Mais informações do parlamento você confere no nosso site, nas redes sociais e aqui na programação da TVA. Continue com a gente e até mais.